Que medo, gente. Tô no estacionamento, acabei de chegar aqui e vou fazer uma coisa muito legal, de um significado enorme pra mim. Eu queria fechar esse ano de 2018 com essa realização. Eu tenho um pouco de receio, não tinha feito antes por N motivos, mas depois eu explico quando vocês verem o que é, tá bom? Acho que vocês vão gostar. Acabei de sair, gente. Tô apaixonada, olha só. Tô apaixonada, amei. Última realização de 2018, será? O que vocês acharam? Me parem aí. Depois eu conto o significado pra vocês, porque é bem importante. É muito lindo pra mim. E será que eu me apaixonei? Ai, gente, olha só. Tô apaixonada. Ela trabalha super bem, vou deixar o contato dela aqui pra vocês. E não doeu. Não doeu muito não. Foi bem tranquilo. Bem tranquilo. Oi, gente, tudo bem? Tô aqui me preparando que hoje eu tenho plantão, pense. Peraí. Como eu estava falando, hoje eu tenho plantão, hoje é dia 24. Tenho plantão até as 8 da noite, acreditem. Ficar com os bichinhos, fazer tudo que a gente precisa e fazer a minha segunda maravilhosa. Esse foi um dos motivos de eu não estar indo pra Curitiba esse ano. Estou escalada para Natal e Ano Novo. Então, dia 31 estarei lá na clínica também. É. Gente, chuva hoje no Natal? Tá chovendo na cidade de vocês? Tchau, yeah.